Se a fada acrescentasse todas as nossas ervas, eu não sobreviveria à primeira colherada. Eita! Peraí! Mas a mina... A mina vai matar todo mundo se eu fizer isso aqui? Fala galera, tudo bem? Aqui é o Everton Rosa, sejam bem-vindos a mais um vídeo. São 5 horas da manhã, 5 e meia, e eu tô gravando isso aqui pra vocês. Mas é porque eu acabei de gravar a gameplay de Deracine que vocês estão prestes a ver. E cara, vou falar pra você, ó, você não sabe o que esperar provavelmente desse jogo, porque ele não é muito divulgado, mas eu me impressionei com o que eu vi. Eu comecei a jogar com expectativas baixíssimas sobre o jogo, mas cara, assistam, ele me impressionou demais. Pra você que não sabe o que é o Deracine, é um jogo da From Software que eles anunciaram na E3 de 2018. Todo mundo achou que seria um Bloodborne 2, porque a temática victoriana e tal. Todo mundo achou, cara, vai sair agora Bloodborne 2. E não, era Deracine e todo mundo ficou tipo, what the fuck, meu irmão? Que porra é essa que eles anunciaram? Acontece que a perspectiva de quem tá dentro do VR é muito diferente de quem assiste um vídeo em 2D. E eu digo pra vocês que a experiência do Deracine parece ser incrível, pelo menos o tanto que eu joguei, o tanto que vocês vão ver aí, foi sensacional de jogar. Quero agradecer o brother Giorgio, que me deu de presente uma conta com esse jogo pra eu poder jogar e trazer conteúdo pra vocês aqui. Esse jogo que tem aquele tal do easter egg de Bloodborne, a bonequinha que fica fazendo Make Contact, eu acho que é isso o nome do esquece, o gesto lá. Estão vendo o tanto de caspa que eu tô, cara? Não aguento mais essas caspas. Enfim, ele me deu um jogo de presente pra eu poder trazer conteúdo pra vocês. Então eu espero que vocês gostem do conteúdo. É um conteúdo diferente. Não vejo ninguém fazendo, pelo menos no Brasil, conteúdo desse jogo. Não vejo muita gente fazendo conteúdo de VR, mas principalmente desse jogo da From Software, a gente não costuma ver. Então eu espero que vocês gostem. Um bom vídeo aí pra vocês. Beleza, tamo aqui no VR. Vamos abrir o jogo e ver do que se trata isso aqui. Porque até agora eu não entendo. Mas sendo do tio Miyazaki, a gente sabe que ruim não é. Se por um acaso eu acabar batendo no microfone, me perdoem, gente. Porque aqui eu não tenho noção mesmo dos movimentos do meu braço, né, cara? E até onde eu sei, eu vou ter que mexer os meus braços. Show, o que foi isso? Deracine. Aí, ó, já tô. Porra, numa sala de aula bem da hora, velho. Né? Da hora a trilha sonora. Pressionei qualquer botão. Vamos lá. Deixa eu tirar meus chinelinhos aqui. Pra ficar mais livre. Esse loading é meio esquisito, né? As partículas sem sentido. É, agora eu tô vendo partículas. Não está feliz? Você vai ser uma fada. Tá em português, velho. E viverá num mundo onde o tempo não corre. Eu vou ser uma fada. Onde ninguém verá suas intenções jamais. Fez barulho aqui, homem? Pedro. Eu tenho mãos. Certo, girar para a direita, aqui. Girar para a esquerda, aqui, tá. Não muda do que eu já estou acostumado. Beleza. Mais alguma coisa? Aqui. Mover-se, tá. Para mover, eu olho para lá e aperto o botão. Ah, tá, beleza. Só olhar e apertar que eu vou. Para examinar, eu olho para algo e aperto. Girar para direita e para esquerda, algo examinar.
Ah, eu giro no objeto. Caralho, isso é meio bizarro. Parar de examinar, tá, pra eu apertar, segurar pra parar de examinar. Beleza. Aqui, apertando nesse aqui, eu me abaixo. Acabei de descobrir isso sem querer. Cara, tá um blur bizarro, tipo aqui, ó, não dá pra ver nada. Agachar é se ficar de pé. Me agachei. Tá, segurar o item. Receber informações do item. Porra. Vaso de cerâmica com flores secas. Certo. Tá, peraí. Pra mim tá invertido esse negócio aqui, hein? Quero dizer nada, mas... segurar um item a examinar. Tá. Então, eu pego a chave. Peraí, eu vou pegar... ah, eu tenho inventário, velho. Guardar o item, é só eu largar ele. Largo ele que eu guardo, tá? Guardei sem querer, eu nem tinha visto o que era o tutorial, velho. Tá invertido o controle, velho. Será que tem como eu mexer isso? Configurações de jogo, idioma, calibrar posição, guia de controles, configuração de jogo. Será que é isso aqui? Eu vou ligar a legenda. Desencargo de consciência. Tá, aqui é só o tutorial mesmo. Ah, melhorou. Agora tá virando pro lado correto. Abrir o inventário, eu tenho que apertar os botões de baixo nesse controle. Certo. Abri. Pego a chave. Eu vou pegar a chave com a mão esquerda, porque é... ah, tá. Tem que soltar a chave pra usar. Eu sou uma criança, né, mano? Olha a minha altura perto da fechadura da porta. Nova fada recebe um presente. Encontre a varinha dourada e toque-a com sua mão. Que isso, amigo? Tem que tocar na varinha dourada? Fragrância medicinal. Lista de várias especiarias. Esta especiaria estrangeira alivia um coração sofrido. Dizem que um corpo são começa com uma mente sã. E certamente muitos males provêm de uma psique afligida. Use esta especiaria para aquecer o coração de alguém que você ama. Tá, mas isso eu não guardo em lugar nenhum, né? Então... peraí, volta lá, eu posso me agachar, né? É. Pode ter coisas debaixo da cama e tal. Óculos femininos, quero pôr. Porque eu sou uma fada. Certo. Não puxa. Estou girando ao redor do negócio que eu tô explorando, tá?
Eu não tenho tanta liberdade de movimento quanto eu pensei que eu teria. O movimento é bem pré-programado. Duas fitas de amarrar os cabelos. É mesmo, é? E esse? Livro de contos. Uma fada não conseguiu encontrar seu anel. E então não pôde atravessar a imobilidade do tempo. Então não pôde atravessar a imobilidade do tempo, permanecendo completamente despercebida e desaparecendo abruptamente. Para dentro da escuridão, onde os flocos de neve temporais se perdem. Tá. Nada aqui, né? Embaixo da cama não tem nada? Não. Vamos ali na outra, então. Essa aqui tem um treco, né? Partitura da balada antiga. Esta é a parte dos instrumentos de percussão. Vamos tocar aqui então. Fecha aí. Foi mal educado, não. Ficou deixando a gaveta aberta. Certo? Eu já vou verificar. Esse negócio aqui, obviamente, eu devo interagir. Olha o anel. One ring. Esse anel vermelho to rule all. Concedido às fadas. Tente colocar na sua mão direita. Como? Ah, tá. Pensei que eu tinha que pôr o dedo todo. Caralho, eu sou uma fada poderosa. Eu não pensei que eu ia sair do quarto a hora que colocasse o anel, senão eu tinha olhado melhor o lado, meu lado esquerdo. Você sabia? Toda boa fada precisa de dois anéis. Encontre o outro e você verá. O outro é de couro, né? Como a vida e o tempo se submetem aos anéis. Palavras de orientação dirigidas a uma fada. Boas-vindas, nova fada cidadã, do lugar em que o tempo para. Existe outro anel. Use os dois anéis das fadas juntos para dominar a vida e o tempo. Pô, essas fadas estão parecendo mais vilão do que qualquer coisa, amigo. Palavras de orientação dirigidas a uma fada. Na mão direita, o anel vermelho da vida. Ele pode conter a duração de uma vida. Com a mão direita vazia, pressione o botão quadrado ou triângulo no controle direito para ver a vida tomada. Não contém tempo algum. Tá. Beleza. Isso é o tempo? Deixa eu ligar mais pro meio do negócio. Na mão esquerda, o anel azul do tempo. Ele mostra a sabedoria do cronômetro. Ah, já tá aqui, já. Com a mão esquerda vazia, pressione o quadrado triângulo, saber blá blá blá.
Realize o movimento de fada sugerido. Como assim? Não entendi. Que louco, velho. As lembranças ganham forma no local onde o tempo para. As ações recentes das pessoas permanecem em forma de fantasmas. Suas palavras pairam como suaves globos de luz. Toque no eco de uma voz para ouvir o que foi dito anteriormente. Isso é o eco de uma voz aqui. Já ouviram falar das fadas? Criaturas magníficas que habitam um mundo onde o tempo não corre. Que foi isso? Olha lá, subiu o horário, né? O tempo. Tchau, moça. Pressione o botão Start para abrir o menu do sistema e alterações... opções, consulte a guia de controles para obter ajuda dos controles. Tá, beleza. Então acabou o tutorial, é isso? Ah não, tá pedindo pra eu... Tá bom, já vi já isso aqui. O cronômetro mede as ondulações do tempo. O cronômetro mede as ondulações do tempo, orientando as fadas. A cada ondulação do tempo e as mudanças resultantes, o cronômetro se move. Quando a ondulação se resolve, o cronômetro brilha intensamente. Segure o cronômetro brilhante com as duas mãos para viajar para outro momento do tempo. Eita porra! E agora? Dizer pra vocês que eu não tô entendendo metade do que esse negócio tá falando pra mim, velho. Vamos aí. É muito cedo pra eu terminar o vídeo, não deu pra entender muito o que tá acontecendo, não. Vai parar no 3. Não parou no 3. É só um loading animado mesmo, pelo jeito. Fada... Gentil fada, pode me ouvir? Se a minha voz viaja para onde o tempo para, então, por favor, poderia aceitar nossa amizade? Por favor. Eu tô na tela da introdução, ali onde tava aparecendo pra eu apertar qualquer botão. Parece a Doll de longe. Tá. Nem chega muito perto, né? O que é isso? Mas o que é isso aqui? Será que acreditarão em mim? Se a fada fizer a flor desabrochar, como um sinal, e eu contar a eles? Então tá, eu tenho que fazer essa flor voltar à vida? Lousa pequena na sala de aula. Esfregada e limpa. Beleza. Tadinha. Tem outra mina lá dentro. Vocês estão vendo lá? Sei que a fada gostará de todas elas. Todo mundo adora. Só espero que as sementes não sejam um problema. É a mesma mina, né? Agora, segure com firmeza a vida que está em sua mão direita. E use-a para energizar com o tempo.
Ah, eu peguei. Eu peguei a vida disso aqui. Eu consigo levar pra flor? Agora, envolva essa fraca centelha de vida com a mão direita. E olha que louco! Um vermelho para energizá-la com o tempo. Mano! Gentil fada, estou tão feliz em conhecê-la. Obrigada por me enviar um sinal. Meu nome é Yuya. Será que... quero nossa amizade? Algo me diz que eu não tô na altura correta. Não tem como. O relógio. As ondulações do tempo foram resolvidas. Segure o cronômetro com as mãos para viajar para a próxima época. Pera aí. Será que era para eu ser dessa altura mesmo? Porque eu tô com a ligeira impressão de que eu tô muito mais baixo do que eu devia. Bom, enfim. Não vai ser agora que eu vou mexer nisso. Não é aqui. Que isso? Nada, não diz nada. Não abre nada. Não. É, acho que não tem mais nada para interagir aqui não. Então, vambora. É um conceito bem diferente de jogo, né, cara? E eu tô surpreso da parada ser dublada. 17 de setembro, às 5 da tarde, era o mesmo horário, né? Essa data me persegue, mano, é bizarro. Bizarro. Tá, então eu tô passando pra 20 de outubro, às 7 horas da manhã. Agora, ouçam com bastante atenção. Vocês precisam cuidar das suas ervas. Vocês devem escondê-las em algum lugar bem, bem seguro. Ah, quando não olharem, a fada usará magia para pegá-las e colocá-las no seu ensopado. E então poderemos todos ser amigos da fada. Mesmo quem ainda não acredita. Então tá. Pra trás tem alguma coisa? Não, eu só posso me posicionar na frente das coisas, mas aparentemente se não aparecer... se não aparecer, tipo, como se fosse pra eu investigar algo, eu não posso interagir, ó. Então tá. Tem até o Harry Potter ali, ó. Rosa, Nils, Yulia, Lorink, é o Lorik. É o Lothric. Mary, Herman e o diretor. Ah, peraí, eu posso interagir com isso. Posso pegar isso aqui? Não, né? É só pra eu olhar mesmo. Nossa, estão vendo? Agora eu tô mais alto. Pra mim que era essa altura que eu tinha que ter. O tempo todo. Porta dos Fundos. É uma música bem dramática, né? Vamos ali ver qual que é daquela velha ali.
Não é uma velha. Fui enganado. O que é isso aqui, mina? Oh! Obrigada, gentil fada. Você está aqui mesmo. Por favor, leia a carta com atenção. Eu tô tentando. Logo vamos nos divertir com todos. Carta escrita em caligrafia suave. Olá, querida fada. Quero que você pregue uma peça em todo mundo. Três meninos e duas meninas esconderam seus frascos de ervas. Por favor, encontre-os e misture-os no ensopado. Isso vai surpreendê-los e nunca mais vão duvidar de você. Ah, pensei que ela queria pegar de volta. Foi pro inventário, então. Aquela porta ali abre? Não, né? Tá muito longe, eu acho que daí não dá pra interagir. Parece muito com Hogwarts, né, cara? O lugar. Essa é a cozinha. Certo, aqui é onde fica o ensopado, né? Chaleira para esquentar a água. Esse aqui ia dar. Peraí. Uma fada, hein? Se o que a Yulia disse for verdade, será que as ervas podem ser colocadas no ensopado? Não, que bobagem. Isso é impossível. Que é isso? Um dos frascos de ervas que Yulia deu a cada uma das crianças. Este pertence a Lorink. Imagine se alguém se colocasse no ensopado na cozinha, mas tá colocado. Esse ensopado está um pouco amargo. Que criança gigante, caralho! Não, o que deu em mim? Se a fada acrescentasse todas as nossas ervas, eu não sobreviveria à primeira colherada. Eita! Peraí! Mas a mina... Vai matar todo mundo se eu fizer isso aqui? Ô, mina! Gentil fada, a diversão começa agora. Se juntar todas as ervas deles e alterar o sabor do ensopado, vai ser uma grande surpresa, tenho certeza. Ah, grande surpresa, é. Gentil fada, tá. A diversão começa agora. Se juntar todas as ervas deles ali e é o quê? Alterar o sabor do ensopado, refeitório. Vai ser uma grande surpresa, tenho certeza. Grande surpresa, olha. A mina tá querendo matar todo mundo, velho. Que isso aqui? Não diz. Tem algumas salas que meio que não servem pra nada, né? Será que dá pra sair? Vamos descobrir. O que é isso? Tem alguma coisa que eu tenho que fazer aqui. Seu danadinho! Tadinho bonitinho! Não, não dá pra interagir ali. É, eu posso sair sim. Não, acho que eu só posso olhar pra fora, não posso. Ah, não, posso sim.
Mais rastros do cachorro ali, ó. O cachorro foi pra lá. Olha o cachorrinho. Ah, é o frasco de erva de mais alguém, velho. O que aconteceu que esse cachorro tá? O cachorro tá tristão, velho. Aqui. Ainda está aqui, Demi? Gosta de se enfiar em lugares baixos. E eu gosto de escalar até o alto. Nenhum de nós gosta de ficar quieto. Ainda está aqui, Demi? Gosta de se enfiar em lugares baixos. E eu gosto de escalar até o alto. Nenhum de nós gosta de ficar quieto. Mano, eu tô muito curioso pra saber o que vai acontecer, velho. Óbvio, né? Me escondeu minhas ervas direitinho? Com toda certeza. Ótimo. Vou ficar com a chave da caixa. Bem segura, no bolso da minha calça. Eu não posso guardar essa chave? Eu não tô mais com a chave. Peraí, qual que era o botão pro inventário? É, eu não tô mais com a chave não. No bolso da minha calça. Não, ele provavelmente não seja esse o momento em que eu pegue essa chave. Promete, Nils. Por favor. Eu sei. Eu prometo, Rosa. Se a fada ainda pegar nossas ervas, vou acreditar na existência dela. Não que aquelas ervas possam sair dali. Tá certo, mas... se eu saio daqui com essa... ó, eu não posso guardar no inventário, velho. Tá. Por enquanto, vamos... investigar melhor. Olha! Por que será essa moeda? Eu quero saber onde está a caixa. Eles estavam falando, deve estar lá dentro em algum quarto, né? E deve ter alguma outra... sombra desse moleque. Essa projeção deles deve servir só pra eu saber que ele guardou no bolso da calça dele. Ainda não tenho nada pra interagir aqui. Era uma pista, né? Mostrando a erva. Eu vou ter que ir coletando pista e tentando resolver.
Aí tem mais um ali, ó. É o molequinho. A chave. Não, não era a chave. O quê? O marcador que eu tinha colocado aqui sumiu? Não. Vou dar um jeito na perna da Rosa, eu juro. São coisas assim que fazem as pessoas acreditarem em fadas? É, é isso aí mesmo. Seu pitolesco. Cara, é um bagulho meio creepy. Esse lance do tempo. Tá, mas... aqui. Eu peguei, hein? Não há dúvidas. A chave da caixa sumiu. É mesmo. Não acredito. A fada é real. Guardar aqui no inventário. E vamos dar um outro rolê aí. Preciso achar essa caixa. O banheiro. Não quero ir no banheiro agora. Tá, se eu for pra lá só vou dar a volta, né? Vamos confirmar. É, eu entrei por ali. Opa! Carta de confissão. A confissão por escrito de uma garotinha. Na noite da tempestade, quando machuquei a perna, vi algo que não devia ter visto. Toda noite, em meus sonhos, a coisa toca na minha perna. É por isso que ela nunca sara e nunca para de doer, noite após noite. Por favor, diretor, o que devo fazer? Sala do diretor. É, por enquanto eu não posso abrir. Mas eu pude interagir com a maçaneta, o que implica que em algum momento eu vou conseguir abrir essa maçaneta aí. Cara, mas... tá, eu tenho outro andar lá pra investigar ainda. E ó, ó os livros dando uma bugada. Nossa, que estranho. É a iluminação e sombra nos livros que buga. Tá. Peraí. É, tá certo. Depósito. Nada. Ó, é a criança que manca subindo lá. Vamos seguir ela. Tem alguma pista? Alguma coisa? E ela também tem que ter, né, ó. Aham. Será que a fada já pegou nossas ervas? Eu espero que sim. Só aquela que ela fala ali, né? Mas, mano, eu tô me sentindo muito mal em tá ajudando aquela menininha possivelmente matar todo mundo. Ah, caixa. Nada. Não interage. Vem lá. Não. Sua perna direita está gravemente ferida. Deixa eu devolver pra ela, né? Tadinha. Tá, mas eu vou abrir aí a parada na frente dela?
fada? Você está aqui, não está? Não. Estou tão feliz em te conhecer. Oh, você está fofinha. Eu sou Rosa. Eu também. Por favor, gentil fada, aceite nossa amizade. Ah, tem... Não dá pra guardar. Não é nada. História das fadas é contada nesses livros. Neste livro. Agora devo dizer adeus, mas você está com a caixa de música. Guarde-a bem. Quando o tempo voltar a fluir, vou usá-la para cantar para você. Nunca se esqueça, a caixa de música é a voz da fada. Não tem como... Não. Tá. Mas, mano, eu não quero pôr lá essas paradas. Tem como eu sair daqui com isso aqui? Não. Saindo, ele deixa lá. Mais nada, né? Tá bom. São quantas? 4 frascos. Eu tenho... Mais 3. A mesma fala, né? Será que a fada já pegou nossas ervas? Eu espero que sim. Dormitório masculino, mas eu não posso ir lá. Tá. Dormitório feminino. Essa aqui é mais velha, provavelmente, né? É mais alta. A Xilonga para abrir janelas fora do alcance. Apaixonada pela brisa revigorante de uma janela recém-aberta, Marie sempre levou a sério sua tarefa de abrir janelas. Quem está aí? Ah, minha nossa, Herman. Ele foi dormir lá em cima. Caralho! De novo. O moleque em cima da árvore. Eu sei o quanto ele gosta disso, mas dormir em árvores é perigoso demais. Vou ter é verdade? Que falar com ele depois. Curiosidade, gente. Sabe quando a gente tá quase dormindo e você tem aquela impressão de que você tá caindo de algum lugar e acorda assustado? É justamente pra alertas daquele jeito, porque houve uma época em que a gente vivia na mata e tal, com animais selvagens e os caralho, e a gente dormia daquele jeito por segurança. Então, esse bagulho que a gente sente serve como um alerta, tá ligado? Que a gente ainda tem ligado mesmo que a gente não tenha mais esse hábito aí. Muito louco, né? É legal estar na pele do Herman, sempre se divertindo. O que será que ele escondeu debaixo do chapéu hoje? Opa, peraí. Pano de limpeza, ó. Tudo limpinho e certinho agora. Só mais algumas janelas para abrir. Gatinho! Ih, esse gato tá olhando pra mim. Epa! Caralho, que bizarro, velho, olha. O bicho tá ali. Tá, ele não deixa eu passar, então. Pera aí, deixa eu sair fora. Caralho. Eu não tenho nada que... possa usar nesse gato, não. Isso aqui. Tá, é do moleque falando da perna da mina.
Posso mesmo passar? É gatinho. Porque agora não parece ter outro lugar pra eu ir, né? A não ser lá fora, onde eu vi agora o moleque na árvore. Verdade. É lá. É, pra quem tem medo de altura, isso aqui é ótimo, né? Opa! Livro de desenho de Herman, esboços impressionistas, mas feitos com entusiasmo, de pássaros voando pelo céu distante. Mas eu não tenho mais espaço no inventário, velho. Ah, tem sim, pô. Eu tenho inventário pra caralho. Não vai falar nada, moleque? Nada. Então tá, vamos descer. Peguei os 4 frascos. Caralho, o que será que vai acontecer agora, velho? Tá, vamos lá descobrir. Tem certeza, mina? Porra. Ah, mano. Não, não come, não. Não, isso está mesmo amargo. Caralho, você vai continuar comendo, velho. Ah, não. Eu me lembro desse sabor. Para de comer! Caralho, eu não tenho escolha, velho. Eu tenho que fazer. Quem comeu? Caceta mesmo, velho. Tenho certeza agora. São as ervas da Yulia. Tá, porque agora você não come, né? Você vai comer de novo, velho. Culpa sua, sua puta! Ah, você se superou, Yulia. Acabou? É isso? O moleque morreu? Deixa eu pegar no piruzinho dele aqui, ó. Será que Lawrence está bem? Não esperava que isso fosse acontecer. Ele sempre pareceu tão vigoroso. Caceta, velho. Quero tentar fazer uma parada. Antes de continuar... Vou tentar, por exemplo, ir até a mina da...
a vassoura e tentar pôr o chapéu do outro na cabeça dela. Porque eu tenho itens no inventário e, tipo, não servem pra nada, cara. Não pode ser. Eles não sirvam mesmo, tá ligado? Outra coisa era subir lá em cima e tentar pôr aquele bilhetinho pra essa aqui ver. Vibrou. Uma coisa que eu fiz aqui vibrou. Controle. Não sei, acho que não faz nada mesmo. Bom, eu vou encerrar por aqui, gente. Salvamento concluído. Eu não vou continuar porque senão vai ficar muito longo. E, cara, eu tô impressionadíssimo com o jogo, cara. Muito melhor do que eu imaginava que seria. Nossa, eu tô curiosíssimo pra saber o que vai acontecer, cara. Bom, enfim, gente. Muito obrigado por terem assistido. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa o seu gostei. Eu queria fazer o que joinha com essa mão aqui, mas não dá. E é isso aí, gente. Um abraço pra vocês, beijo na bunda. Até a próxima. E tchau.